Bruxismo é o assunto de hoje. Josi, o que é bruxismo? O bruxismo é uma disfunção que acontece na articulação da mandíbula que vai provocar um ranger ou um bater dos dentes. Normalmente alguém te conta que você está tendo ou um ranger dos dentes ou um bater dos dentes, ou durante o dia ou durante a noite. Pois é, normalmente a gente escuta falar sobre bruxismo durante a noite, que alguém ou que dorme conosco ou que acompanhou o nosso sono fala, está acontecendo alguma coisa com seus dentes. Mas então quer dizer que o bruxismo também pode ser percebido durante o dia? Sim, as causas são diferentes do bruxismo noturno do bruxismo diário, que acontece durante o dia. E o que causa o bruxismo? Durante o dia está mais relacionado ao estresse, à tensão. E à noite a problemas de sono, até a uso de medicamentos e outras causas um pouco mais específicas. Mas não é uma doença, né? É uma condição de desgaste dos dentes, Sim, né? É uma disfunção que vai provocar dor, que pode causar alteração, desgaste nos dentes, pode acontecer perda óssea. Então, é uma condição que deve ser investigada, deve ser tratada ou pelo ortodontista funcional ou pelo fisioterapeuta. Pois é, se você tem bruxismo, já sabe, alguém já te falou, você sabe que você tem os dentes, olha só, não é um problema só seu não. Segundo a Organização Mundial de Saúde, 30% das pessoas têm bruxismo, uma informação que você nos passou. E aqui no Brasil esse número é ainda maior. Isso, chega até 40%. E acontece não só em adultos, acontece também em crianças e idosos. Então, Josi, não é só adultos, né? Crianças também podem desenvolver o bruxismo, né? É muito comum em crianças e a gente percebe também isso acontecendo muito nos adolescentes que começam a usar aparelho, por começar a ter uma alteração da função da região e a partir deste momento começa a ter a biomecânica alterada. Como diagnosticar o bruxismo? Qual é o profissional que vai fazer esse diagnóstico? Olha, realmente você está e está acontecendo isso. Como eu te disse, normalmente um ortodontista, um dentista, o seu dentista vai ser a primeira pessoa que vai te falar que você tem essa alteração. Um ortodontista vai fazer uma avaliação um pouco mais aprofundada e depois o fisioterapeuta vai dar sequência no tratamento. Tem como evitar o bruxismo? Na verdade, o bruxismo está muito relacionado a uma tensão, independente da causa, ele está relacionado a uma tensão muscular. Então, muitas vezes, quando a gente trata ou previne essa tensão, a gente consegue ser um pouco mais... A gente consegue prevenir que o bruxismo aconteça. Como tratar o bruxismo? Existem exercícios simples, algumas orientações simples que podem fazer com que a condição apareça, ou a gente pode tratar quando ela já está instalada. Aí a gente precisa fazer tratamentos mais específicos, mobilizações, uso de recursos, enfim, fisioterapêuticos diversos, mas a gente tem normalmente resultados bem legais. Persistindo então os sintomas, mesmo a pessoa fazendo os exercícios, o que ela deve fazer? Procurar ajuda. Então fica a dica, fazer os exercícios, procurar ajuda e prevenir para que o bruxismo não cause o seu desgaste nos dentes.